A meditação tem sido considerado uma das melhores escolhas para quem quer desacelerar e viver melhor de uma vez por todas. Estudos recentes comprovam que a meditação melhora a saúde de uma maneira geral. Nesse mundo maluco e corrido de hoje, onde tudo acontece em velocidade supersônica, o Sem Roteiro vem com uma missão quase que impossível: a de fazer você parar. É por isso que hoje eu vou conhecer um lugar incrível aqui em Rio Preto, o Lila Yoga, que é um estúdio de yoga e meditação da minha amiga Laura. Vamos lá conhecer? Laura, obrigada por receber a gente aqui, desse jeito tão carinhoso que só você tem. Gratidão. Eu que agradeço. Bom, eu queria que você começasse a explicar pra gente, basicamente, o que é a meditação. Essa é uma pergunta tão subjetiva, né? Mas dentro do meu conceito, do que eu aprendi, do que eu venho aprendendo, que a gente nunca tá pronto, eu acredito que a meditação é uma experiência amorosa que você tem com você mesma, né? Então, meditar é poder fechar os olhos externos e poder abrir os olhos do coração. E quando a gente abre os olhos do coração, a gente vai encontrar um lugar que é inato para todas as pessoas, que é esse lugar de paz interior, que é um lugar de não tumulto, que é um lugar de silêncio e de muito acolhimento. E aí, para isso, né, tem muitas técnicas e metodologias. Mas uma coisa que eu gosto sempre de falar a respeito do que é meditar, que todo mundo acha que meditar é parar de pensar, né? E isso não existe. Não existe o parar de pensar. Existe quando você se conecta com você, com a sua essência, você para de se identificar com os pensamentos. Então é como se você se tornasse o céu, aquilo que é permanente, e as nuvens fossem os seus pensamentos. Você pode olhar para esses pensamentos, olhar para os afetos que esses pensamentos são carregados, e sem contar a história, né? Você pegar a nuvem e seguindo a nuvem, vai embora com a nuvem, que te tira do seu eixo, que te tira do aqui e agora, né? Então, a meditar é você ir desenvolvendo essa capacidade de estar totalmente presente naquilo que você está fazendo, inclusive na auto-observação, né? Isso que eu falei de ser o céu e ser a nuvem. Quando você realmente é o céu, você se encontra nesse lugar, os pensamentos passam e você não se apega a eles. Entre um pensamento e outro, sempre tem um intervalo. E esse intervalo é o estado meditativo, que é quando, às vezes, a pessoa fala assim, né? Ah, eu estava ouvindo você, mas eu não sabia se eu estava aqui, onde é que eu estava, não sei se eu dormi, se eu fiquei acordado. Porque esses espaços entre um pensamento e outro, quando você começa a focar nesses espaços, não se identificar deixando que o pensamento passe, esses espaços vão se aumentando. E é aí nesses pequenos momentos que a gente vai ampliando a nossa capacidade de se ficar centrado em si mesmo, né? De permanecer no aqui e agora. E aí para isso tem várias técnicas. Vem cá, Laura, tem alguma postura específica? Porque quando a gente fala de meditação, a gente sempre vê uma pessoa assim, tem uma postura específica? Ou necessariamente você pode meditar de qualquer jeito? Sim, vou explicar um pouquinho isso, né? Nós ocidentais, a gente não nasceu sentando no chão, diferente, né? Lá no Oriente, na Índia, por exemplo, onde eles comem no chão, eles sentam no chão. Então, a anatomia, desde bebê, desde criança, a gente nasce com essa capacidade de ficar por muito tempo sentado assim. A gente vai perdendo aqui no Ocidente essa capacidade, porque aqui existem normas, né? Outra cultura, outra forma de viver. E lá na Índia, não. Né? Lá na Índia, eles permanecem a vida toda no chão, por causa do contato com a terra, né? Então, eles já vão criando um quadril diferente do nosso.
Então eles meditam em semi-lótus, que é essa postura, ou lótus completo, que são os dois pés, ou simplesmente assim. Por que que eles meditam sentado? Porque a energia que a gente cria durante a meditação, esse processo cria um abastecimento energético. A gente vai, quando a gente medita com mantras também, então, e essa energia circular, tá? E ela fica principalmente nessa região dos nossos chakras. Então a gente faz essa postura para não perder energia para o universo, né? Então a gente está com as mãos no colo ou em guia mudra, né? Que é uma postura que é um mudra que ajuda na concentração, mas a gente está recebendo e mantendo. Quando a gente estica a perna, a gente fura esse campo energético, porque energia, ela é física, né? Existe um campo que a gente cria aqui ao redor de nós. Então a melhor postura é essa, é sentado junto, para você manter energia, né? E cada um vai encontrando o jeito que mais gosta de meditar, ou dançando, ou cantando, ou tocando, ou cantando mantras, enfim. É, o que importa é que cada um encontre uma maneira de entrar em contato com isso, né? De estar no presente, de estar aqui agora, né? Mas sem tortura, né? Porque senão todo mundo desiste, porque a gente já está o tempo inteiro correndo, estressado, cansado. Daí você vai meditar e vai ter um desprazer. Laura, essa sala aqui, o que, que você apronta nessa sala? Me conta. Essa sala é o Kinder Ovo aqui do espaço. Na verdade, essa sala foi criada para desenvolver uma técnica que é a yoga restaurativa, que é uma prática de yoga bem relaxante e voltada também para meditação. Um outro dia a gente pode falar sobre a restaurativa, senão a gente vai se estender. Dá um outro restaurativa, né? Dá um outro programa. É um outro programa. E então eu utilizo essa sala para esse trabalho associado com a meditação. E também porque aqui eu utilizo alguns instrumentos, porque a acústica da sala favorece, né? Alguns instrumentos que levam e que ajudam as pessoas a entrarem em conexão e mergulharem aí nesse universo meditativo. Isso. É isso que eu queria perguntar para você. Para meditar, necessariamente a gente precisa de silêncio absoluto ou não necessariamente? Não, é porque essa é a Vipassana, que é a primeira meditação budista, né, que é essa sentada, com as mãos em guia mudra, os olhos fechados, coluna alinhada. É a meditação que você vai seguindo a sua respiração, observando os seus pensamentos, né, testemunhando aquilo que está acontecendo ao seu redor, mas sem se identificar, como eu falei para vocês. Essa é a meditação mais tradicional. E aí também aqui eu trabalho com as tigelas de cristal, de quartzo, que são... mágicas também, assim, são muito relaxantes e a partir de 5 minutos você entra num estado meditativo, elas favorecem esse relaxamento. Elas são californianas, tem um médico, um oncologista que está estudando e catalogando todas as vibrações celulares do nosso corpo, de cada célula em hertz, e ele descobriu que cada um de nós temos uma vibração em hertz, como a nossa impressão digital. Então, essas tigelas, o som que elas fazem, né? Tem a minha pirâmide também. Esse som, ele vai levando as nossas células para a vibração natural delas. Então, quando a gente está muito estressado, agitado, as nossas células começam a vibrar em uma outra frequência. Uma frequência mais de ansiedade. Isso. Uma frequência fora do ritmo. Isso. Assim como os tumores cancerígenos, que foi a partir do estudo dele. Toca um pouco pra gente ver. Toco.
Laura, me conta por que para entrar em qualquer ambiente de yoga, de meditação, a gente precisa tirar o sapato. Ah, isso é legal, porque às vezes as pessoas acham até que a gente está sendo chato. Tira o sapato, né? Isso acontece direto aqui quando você é alguém novo. Sujeira, isso, né? De repente eu tô aqui, alguém entra de tênis. Eu... Meu coração vai acelerar, meu coração vai bater forte, eu vou ter um infarto no coração. Bom, vou começar dos motivos simples, mais óbvios, que é por como a gente faz a prática descalço, né? É legal a gente estar num ambiente limpo, né? Porque tem gente até que tem aflição de estar pisando naquela areinha. Então, assim, o primeiro é pra gente manter a sala limpa. O mais importante motivo é que a gente faz a prática descalço por conta do contato dos pés com o chão, com a terra. Então, é uma prática física, é uma das poucas que se faz descalço, né? Que é importantíssimo por causa da propriocepção dos pés, né? E da energia que a gente capta do solo. E também, talvez esse seja o principal motivo, por conta da energia que a gente vai trazendo lá de fora através dos nossos pés, né? Então, tanto na matéria da sola do sapato, tá com resíduos, quanto a energia que a gente vai circulando e captando da rua e trazendo pra cá. Eu cuido da energia desse ambiente. Laura, e se de repente, no meio da meditação, né, pelo fato da gente estar nesse estado de relaxamento, tudo, e a gente relaxar e acabar dormindo. Mano, você tem demência? Já aconteceu? Já, que acontece às vezes, no grupo da sexta-feira. Mas as pessoas vão pra frente. Já aconteceu da pessoa cair mesmo pra frente? Não, isso eu nunca vi, mas as pessoas contam, né? E pode dormir, não tem nada ruim que vai acontecer. Aqui a gente usa umas cadeirinhas propícias pra pessoa ficar apoiada com as costas. Quem não tem o hábito pode também apoiar na parede, né? Eu peço sempre para as pessoas acharem uma forma para ficar mais acomodada, mas quando encosta a cabeça, como eu falei, né, de meditar deitado pode dormir, e sentado também pode acontecer. Laura, você me disse que meditar é amar, né? Da onde vem todo esse teu amor pela meditação? Então, tô tentando resgatar de onde surgiu isso. E eu acho que foi há muito tempo atrás, quando eu tinha uns 17, 18 anos, que eu comecei a praticar yoga. Mas de uma forma muito físico, né? Muito olhando para as posturas, muito cheio de ego, muito cheio de vaidade. E aí eu fui amadurecendo, eu fiz uma viagem para a Tailândia, eu acho que foi lá. E essa viagem foi uma viagem meditativa para mim, porque eu ia com a minha irmã e acabou acontecendo de eu ter que ir sozinha de última hora. E eu fiquei 45 dias sozinha, não encontrei um brasileiro, e eu fui entendendo o que é estar comigo mesma. Então todo o meu percurso de autoconhecimento até então, teórico, de estudo, de análise, eu comecei a vivenciar no meu corpo. Né, de poder sentar num lugar, ficar sozinha, se aguentar e começar a apreciar o que é estar em silêncio. Eu acho que foi assim que começou a surgir. E depois com as músicas, com esse trabalho musical que eu tenho feito, voltado para a meditação, isso tem me transbordado assim, de energia. Eu acho que o que as pessoas sentem é isso. Porque realmente é muito do meu amor, é muito da minha essência, assim, esse trabalho. Eu acho que é isso. Sensacional o avião. Achei que ele fosse aterrissar.
duas horas depois... É, então, eu acho que foi uma junção de coisas, né? Porque o meu, a minha paixão pelo autoconhecimento já vem há muitos anos. Eu tenho 18 anos de profissão voltada para o autoconhecimento, da minha primeira formação. Você é psicanalista? Isso, eu sou psicanalista, terapeuta ocupacional e trabalho com saúde mental. E daí eu... Foi a partir daí, sabe? Dessa investigação. Incansável investigação. A gente sempre está buscando, né? Entender. E aí, lá... Né, antes da yoga e da meditação, eu ficava buscando entender com teorias. E a meditação, ela me fez entender com o coração. Laura, eu queria muito agradecer você. Esse seu espaço é lindo. A gente, quando a gente fala de energia, a gente sente realmente que essa energia aqui é realmente diferente de tudo que a gente já vivenciou e vivencia por aí. É, você tem esse encantamento, sabe? Você tem essa verdade que toca no coração da gente. E seu espaço tem isso de você, né? Então eu queria te agradecer esse carinho que você recebeu a gente aqui. E esse trabalho lindo que você faz, que modifica, que faz toda a diferença na vida da gente. Namastê. Namastê. Eu que agradeço você. Por estar dando essa oportunidade de a gente estar falando sobre meditação, né, aqui na nossa cidade, na região, a gente trazendo essa, desmistificando um pouco essa coisa da meditação e que meditação é para todos, mesmo. Linda, gratidão. Eu que agradeço.